E aí, meus amigos do YouTube, hoje estou fazendo um vídeo aqui para vocês mostrando como fazer uma solda e como e fazer um enchimento com solda e que tipo de solda vocês podem fazer esse enchimento. Pessoal, aqui é o seguinte, isso aqui é um pino de um aonde vai aquele braço reta escavadeira. Não vou dizer para vocês o modelo porque eu não peguei o modelo da reta. Mas qualquer reta escavadeira ela tem esse pino bem aqui. Aqui é o seguinte, essa peça espana uma rosca. Isso aqui é uma rosca de 2 mm, já conferi. Uma rosca de 2 mm o fio. Então assim, eu vou estar enchendo agora para vocês verem. Essa rosca aqui, o que tem que fazer? Eu tenho que continuar ela do jeito que está aqui, não tem que encher nada. Eu vou abrir ela, fazer a rosca. Não vou abrir, eu vou continuar fazendo a rosca para corrigir as imperfeições onde a rosca estragou. Aí eu vou estar normalizando ela. Agora essa daqui eu vou ter que encher de solda. Para você fazer um shader daqui, a melhor seria inox 308. Para ser com ele todo 48, vocês podiam encher com o 48, aquele o 48 que a gente chama é o mesmo 7018. E no caso esse daqui, ó. Esse daqui é o 325. Em milímetro, ele é 3,25. Ele é uma solda muito boa para fazer isso aqui. Agora, pessoal, se vocês ir fazer um CSD e tiver na dúvida qual eletrodo deve usar, vocês podem usar o eletrodo de inox, o 308, que é o melhor eletrodo que vai funcionar com qualquer tipo de peça. Agora, meus amigos, para vocês fazer essa solda, bem aqui, eu vou explicar bem aqui quando vocês vão encher uma peça dessa, o que vocês têm que fazer. Vocês têm que pegar, fazer um cordão de solda bem no base aqui, ó. Faz um cordão de fora a fora no base, criando esse base aqui. Terminou de fazer, aí vocês têm que vir pra cá, aí vem pra cá, ó. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Sempre matando em cima do primeiro filete de solda que vocês fizerem. Aí vem pra cá, até arrudear. Primeiro passo é esse aqui, ó. A gente tem que encher, fazer esse cordãozinho aqui na ponta. Bom, como eu ia falando, o jeito que tá aqui tá pronto, agora é só pegar o filete, vai levando e encostando na solda lá, ó, e continua até fechar o círculo até aqui. Aí acabou, é só usinar e fazer a rosca. Meus amigos, ó, a solda tá cheia, tá feito. Agora depois que vocês terminar de encher, vocês conferem se ficou algum lugar que pode dar problema na hora de vocês terminar. No caso, tá vendo esse fundinho bem aqui, ó? Esse fundinho bem aqui eu tenho que dar mais um ponto de solda. Bem aqui assim também eu tenho que dar uma corrigida, que foi onde o eletrodo acabou e eu tive que continuar com outro, aí fica um pouquinho diferente. Essas imperfeições a gente corre, depois que dá o primeiro passo a gente corrige essas imperfeições. Terminando de corrigir, é só levar a peça para o torno, dar um passo, terminou de tirar a desigualdade da solda, o altos e baixos, aí é só usinar, aí fazer a rosca. Aí, meus amigos, acabei de corrigir as imperfeições da solda. Tá todo certinho, ó. Tenho certeza que não vai dar falha no meio da solda. Até porque eu limpei muito bem limpo, escovei tudo direitinho. Agora é só usinar para deixar na grossura certa e fazer a rosca. Mas para isso
É, tem que esfriar, né? E enquanto esfria, eu vou tomar um cafezinho ali, que a gente merece, beleza? Meus amigos, agora enquanto a peça lá esfria, que eu acabei de soldar, enquanto ela esfria, eu já vou preparando a rosca da polca, que tá morta, tá espanada, entendeu? Não dá pra ver direitinho, dá? Acho que dá. Pois é, vamos lá. Só que eu tô tendo um pouco de dificuldade, que a lâmpada do torno queimou. Aí eu tô improvisando aqui com a lanterna. Mas o segredo aqui é o seguinte. A rosca, essa rosca aqui é de 2 milímetros. Então eu zerei a escala de profundidade. Aí o que que acontece? A maioria dos torneiros usa uma tabela, né? A tabela de rosca. Cada passo de rosca tem uma certa fundura. Eu não uso tabela não, eu só vou só por experiência. Se a rosca, o passo dela é 2 milímetros, eu coloco 2,25 na profundidade. Que dá certinho, que é para a rosca ficar rodando macia. Essa é o meu padrão de rosca. Pessoal, a rosca tá prontinha na escala aqui, ó. Tá 3, tá 2,75. É porque rosca interna é voltando. Aí ela começa no zero, aí do zero pula pro 3, e do 3 pula pro 2, e do 2 pula pra 75. É sempre voltando, é de trás pra frente. Quando a gente tá fazendo. Olha, meus amigos, por que é importante a solda ficar bem feita, ó. Vocês podem ver que tá bem maciço, viu? A solda que eu fiz aqui, ó, não tem falha de jeito nenhum. Aí quando vocês estiverem fazendo aí esse mesmo serviço, pode dar uma caprichada na solda, que é a parte mais importante, beleza? Olha, pessoal, vocês medem aqui, ó, o diâmetro interno. Tá com 42. Como o fio é de 2 milímetros, eu tenho que deixar o eixo com 44. Tem que acrescentar 2 milímetros. Como eu falei para vocês, que sempre eu uso a profundidade da mesma medida que é o espaço da rosca. Olha, ó. 44,4. Vou tirar mais 4. Exato. Agora é a hora de fazer o fio da rosca. Olha, ó, pessoal. Agora aqui eu encosto a ferramenta. Pronto, encostei a ferramenta. Agora eu zero a minha escala. Mostra aqui a escala. Eu zero a minha escala de novo. E tiro mais 2 milímetros. Tiro mais 2,25 milímetros.
amigos. Tá finalizando a rosca. Vocês podem ver, ó. 2,25. Viu? 2,25. Justinho, ó. Pronto, pessoal, ó. Melhor impossível. Olha, meus amigos, tá prontinho, viu? Como vocês podem ver, ó. É, se você gostou, dá um joinha aí, ó. Dá um like aí pra ajudar o canal, beleza? Um abraço, até o próximo.